Hello. Ele bugou? Nossa, givou o Bojack, velho. Gente da cabana ficou como? Naquele. Deu volte, ah tá. Gostei desse blast. Não terminaram o Genda Check? Eu achei que o Bojack tinha terminado. Ele ficou. O Blast virou em mim, achei que o Bojack tinha ficado lá. Outro portão é lá no 3, mano. Infectious! Mano, se for um Blast de Anel com build Slug, velho. Ele tem Infectious. Se for um Blast de Anel com build Slug, mano. Prestígio 100? Caralho. Era build de Slug! Achou o Toba? Eu confio na chase do Toba, mano. Tá bom, tá bom. Ele tem a dom de skill check no bump, mano. Ele tem 7 cargas. Essas cargas? Guys, triste notícia. Toba não joga contra Blight. Acho que dá pra ganhar esse 3x1, mano. Bora. 3x1 de Eterno. Eu confio. Ele tem ressonância da dor ainda, cara. Nossa, até eu caí nesse fake window, mano. Juro pra vocês. Até eu tomei, mano. Achei bicho. Bora, guys, dá pra ganhar. Dois gen vai sair. Bora, 3x1 de Eterno. Olha que a gente deu um azar, mano. Tem uma porra de uma two-wall ali, cara. Se fosse um loop melhor, o Blade não tinha caído, mano. Oxi! Sabia! Nice! Tô no jeito do meio do mapa.
Caralho, ele voltou pro Leon do... Ah, tá os dois ali, velho. É, guys, problemas. Problems. Gen 1, 5. Eu não sei o último. Comitou, morreu, comitou, morreu. Blade pegou um, ok. Ele vai no Blade. Segurar o G no 3x1. Calma, amigo! Dá os bump! Dá os bump calculado, velho! Vai no Blade, vai no Blade. Tá emocionante o 3x1 aqui do Eternal, mano. Guys, não ironicamente, mas eu acho que a gente vai conseguir dar escape nesse 3x1. Eu comito, eu só solto esse gen... Mano, veio o skill check do bagulho, velho. Ih, tremeu pro 3x1, irmãozão? 3x1 muito forte, muito forte. 3x1, Behavior tem que nerfar esse 3x1. E voltou! Yes. Ah, tá safe. Esse pá foi até mais de boa nesse 3x1 do que com o Toba, mano. Porque com o Toba ia ter que precisar ficar indo salvar ele. Não tem pain res. Deadlock. O quê? Ele bateu o quê? What? Nossa, pega esse W do deterioro. E anel, né? É, tem não. Ou não mostrou o anel, pelo menos. Caralho, um Leme 1 Blight, mano. Desistiu de só os 10. Bloodlust Gamer. Pior que eu acho que eu conseguiria grindar pra sempre, mano. Esse cara não rusha, velho. Isso, foi embora. Não tem pallet aqui. Que porra é essa? Cadê as paletas? Eu escolhi o menor lado aqui, né, mano?
Ele sabia que eu tava agachado, mano. Eu não sei se é compound, mas ou se ele me escutou, né? Mas ele sabia que eu tava agachado ali. Pega a cabeça. Ih, a cabeça P3 do Blight é muito zica, mano.